Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Pessoal do Infantil 4, tudo certo com vocês? Eu espero que sim. Cá estou eu, com o meu casulo, esse instrumento que você estava ouvindo, não é? Que estava fazendo esse som esquisito, né? Fazendo essa melodia. Ele tem um som engraçado, não é? O nome dele é casulo. Bom, casulo. Ele tem um som que parece um som de... Parece um som de abelha, um som de mosquito, não parece? Esse é o instrumento mais fácil do mundo, porque para tocar ele basta que você saiba cantar. E qual a mesma melodia, qual a mesma música que eu estava tocando aqui com esse casulo? Essa aqui, ó. Que música é essa? Essa canção é aquela que fala dos dedos. Meus dedinhos, meus dedinhos, onde estão? Aqui estão. Eles se saudam e se vão, meus dedinhos, onde estão? Aqui estão. Eles se saudam e se vão, e essa canção, nós vamos usar ela para fazer uma canção de bom dia, de boa tarde, e por que não, de boa noite. E vai ser assim, nós vamos usar nosso corpo como instrumento musical. Vamos pegar o violão aberto. Esse é o violão aberto, essa é a língua que ele fala. Qual que é a língua que ele fala? É o violês. Violês é a língua que o violão fala. A gente fala português e o violão fala violês. E nosso corpo? Será que nosso corpo também faz som? Faz. É só você pegar as suas mãos. Aonde estão as suas mãos? Nós descobrimos que os dedos estão aqui. E as nossas mãos, onde estão? Estão aqui. E vamos usar elas para fazer som. Como? Batendo no nosso peito, uma mão depois da outra. E vamos cantar assim, ó. Bom dia, tudo bem com você? Eu estou feliz em te ver, larará. Da lavadeira, ó. Boa tarde, tudo bem com você? Eu estou feliz em te ver, larará. Estou feliz em te ver, lá, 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 boa tarde, bom dia e boa noite para vocês, pessoal. Tudo bem com vocês por aí? Eu espero que sim. Agora vamos cantar uma canção. E essa canção fala sobre alguma coisa que temos em casa. É uma coisa redonda que geralmente fica pendurada na parede. Alguém sabe o que é? Ainda não? É uma coisa que tem ponteiros e é redonda e faz... O que faz tic-tac? O som do tic-tac é o som do relógio. E essa canção que vamos cantar agora é uma canção que fala sobre o relógio.
Vamos ouvir? Tic-tac, passa o tempo, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vá-te embora. Passa o tempo, vem depressa, não atrasa, não demora, que eu já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia, de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. Não atrasa, não demora. Eu já estou muito cansado. Já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. De fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. Tic-tac, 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 tic-tac. Legal, não é, pessoal? Essa canção, ela fala sobre o som que o relógio faz continuamente. Eu conheço uma outra coisa que também faz um som o tempo inteiro, que é o nosso coração. Se você pegar a sua mão e colocar no seu coração, você vai ver que seu coração está fazendo... Nós chamamos isso de pulsação, pulsação. É o coração, pulsação do coração. E a música também tem coração, sabia? O coração dessa música tá aqui, ó. Tu, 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 tic-tac, tic-tac, tu, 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 tic-tac, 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 tic-tac. E vamos agora pegar alguma coisa, pode ser palmas, você pode bater na palma para fazer a pulsação da música na palma, você pode fazer no peito, na perna. Ou você pode pegar alguma coisa ao seu redor que faça som. Por exemplo, eu tenho aqui dois palitinhos. Esses dois palitos, eles vão servir para poder fazer nossa batida, o tic-tac do relógio. Entenderam? Então vamos cantar algumas canções que tem o seu coração e a sua pulsação. Para isso vamos bater. Vamos começar com a mão. Depois a gente faz com o peito. Depois a gente faz com o palitinho. Ó, vamos lá? Vamos cantar a canção do relógio. Atenção, eu canto e vocês vão bater comigo, ó. Tic-tac, passa o tempo, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vá-te embora. Passa o tempo, vem depressa, não atrasa, não demora, que eu já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia, de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. E na perna? Tic-tac, passa o tempo, tic-tac, passa a hora, chega logo, tic-tac, tic-tac, vá-te embora. Passa o tempo, vem depressa, não atrasa, não demora, eu já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia, de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. Tic-tac, passa o tempo, tic-tac, na mão agora. Chega logo, tic-tac, tic-tac, vá-te embora. Passa o tempo, vem depressa, não atrasa, não demora, eu já estou muito cansado, já perdi toda a alegria de fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. De fazer meu tic-tac, dia e noite, noite e dia. Tic-tac, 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 tic-tac. E toda canção tem o seu coração. Por exemplo, quem lembra daquela canção assim, ó? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinho, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo, é do gavião. Tu, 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 tu. Aqui está o coração da música do pintinho.
E outra canção que nós conhecemos também, que pode também ter a pulsação. Aquela outra assim, ó. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e o nariz de pica-pau. Muito bem, pessoal. Nós aprendemos que a canção tem o seu coração, não é mesmo? O coração da canção, que é a pulsação. Agora vamos cantar uma canção que fala tchau. E é aquela canção que a gente relaxa, que a gente respira fundo. Vamos lá? Cheira a flor e sopra a vela. Cheira a flor e sopra a vela. Mais uma vez. Cheira a flor e sopra a vela. Nossa aula acabou. Que bom que depois tem mais companhias, brincadeiras, musicais. Todo o tempo que há é nosso. Todo Tchau, pessoal.